O Zanzando começa hoje em um novo lugar da cidade que chama a atenção pela decoração vintage. Inspiração total no passado. Estamos no Divino, Hamburgueria e Espetinhos. O que chama atenção no Divino é o Jukebox, onde os frequentadores podem escolher a trilha sonora. Abrimos há cerca de 15 dias aqui em Teresina com uma nova proposta em termos de alimentação, que passa pela nossa preparação de hambúrgueres e espetinhos, que são feitos de modo artesanal, ou seja, nós temos um espaço bastante agradável, mas que trata o fast food de uma maneira bastante diferente. Dentro desse espaço que foi edificado, nós tivemos o apoio do arquiteto Ronaldo Veras, que conseguiu conjugar muito bem dentro do espaço os dois conceitos que queríamos unir. São dois conceitos que já vêm do grupo, já vêm de Recife, que era o conceito da hamburgueria moda americana e o barzinho dos espetinhos. O local foi o escolhido pelo artista Lismarck Leal para um bate-papo. Eu me considero artista visual, porque eu acho que no que eu aprendi a fazer, no que eu comecei a fazer, foi surgindo aos poucos muitas vertentes, tanto com ilustração, quanto a própria tela, escultura. Eu acho que faço um pouquinho de tudo, e para ser um pouco mais abrangente, eu meio que me intitulei artista visual. Eu cheguei aqui no começo de 2011, para estudar aqui em Teresina, né? E no começo eu trouxe minhas ilustrações para cá e fui mostrando para meus colegas na faculdade, e alguns se interessaram muito, falaram que eu tinha potencial, que eu tinha talento para isso, mas ainda assim eu tinha muita vergonha, sabe, de expor meu trabalho e publicar. E aí começou pela internet, eles me incentivaram a publicar, eu criei um site para isso, na verdade um site para abrigar essas imagens, e eu acho que quando tinha umas 10 imagens, 7 imagens, já começou a aparecer trabalho para mim. E aí, daí, desde aí, não parou mais, graças a Deus. Tu falou quando eu cheguei em Teresina. Tu é da onde, na verdade? Eu sou de Piripiri. E aí, saí de lá quando terminei o ensino médio e fui para Parnaíba estudar lá, né? Mas eu estudava com algo que eu não queria muito. E aí, saí de Parnaíba, passei um ano e meio lá e vim aqui para Teresina para fazer publicidade. Como meu traço varia muito de personalidade e varia também conforme varia minha cabeça e meus pensamentos, então eu não tenho muito a linha a seguir. E eu até prefiro assim, porque eu não caio em uma rotina, sabe? Eu detesto rotina, e cair nessa rotina de traço em ilustração, em pintura, em tudo, é meio estranho. Só que ao mesmo tempo que não tem uma linha, eu acho que tudo meu é muito parecido. Então se você vê uma peça e você já viu umas duas, três, a quinta que você vê, você vai saber que é minha. Eu acho que eu sigo essa linha meio que inconsciente. O que tu acha dessa fase boa de Teresina, que está olhando para as artes visuais, para o grafite, para a ilustração, as lojas, as empresas, as pessoas? Eu acho maravilhoso. Eu acho que isso tinha que acontecer, não está tendo momento mais correto de acontecer do que agora, né? As empresas, os empresários estão abrindo as portas para isso. Está virando moda, na verdade. Eu acho que a arte está muito na moda, para tudo. Acho que a oportunidade para quem está crescendo agora, né, nesse meio, como eu estou crescendo, como outras pessoas estão crescendo, acho que esse é o momento mais oportuno da cidade, sabe? Acho que daqui vão sair muitas pessoas vão sair muitos talentos, na verdade. Yeah!
se fosse para trilhar essa matéria aqui agora, de cara, assim, que música seria? Eita, caramba, música tá difícil. E olha que eu trabalho o tempo inteiro com música. Mas eu acho que Enter Sandman do Metallica.